Humans and elves of Sauron, a great evil has descended upon us. I believe we are facing a threat to our entire world. Our only hope is for our two factions to join forces. Tonight, we are no longer elves, goths, or girls. Tonight, we fight as one! Fuck that! We do not team up with fucking elves. Only good elf is a dead elf. Why don't you suck my elven dick, buddy? You wanna throw down, bro? Woo-hoo! Prepare to attack from behind! This ends here. Alarm, alarm, alarm! How am I supposed to do all this? Your new friend, Eric? Shut up, Mom. Not now. Armies of Justice! Ah! Prepare! Ah! Ready! And let's meet up, Clad! E aí, doideiragem, tudo tranquilo com vocês? O Will4D aqui para finalmente trazer a review de South Park The Stick of Truth. Lançado em março de 2014, desenvolvido pela Obsidian Entertainment e publicado pela Ubisoft, é interessante ressaltar aqui que mesmo sendo desenvolvido pela Obsidian, a desenvolvedora estava sendo guiada diretamente pelos criadores de South Park, Trey Parker e Matt Stone. Eles fizeram o roteiro do game, as músicas, dublaram os personagens e trouxeram os outros dubladores originais da série. E tá aí o resultado, a mais perfeita obra adaptada para os videogames, sem sombra de dúvidas. Os caras colocaram a alma nesse jogo, é como estar jogando desenho animado, se isso fosse de alguma maneira possível. South Park é um RPG de turno, como os clássicos RPGs japoneses. Você é um moleque novo que acabou de se mudar para South Park, e tem como objetivo fazer a maior quantidade de amigos possível, o que te leva a conhecer e entrar em contato com todos os personagens venerados no desenho animado. E o mais engraçado é que fazer amigos no jogo é adicionar eles no Twitter e no Facebook. Já é uma crítica da pega. Aliás, se você parar um tempinho pra ler as mensagens do Twitter no jogo, você já vai morrer de rir, meu amigo. Sério, é muito engraçado. Quando você finalmente sai na vizinhança pra fazer esses amigos, a molecada tá jogando RPG em live action, o famoso LARP. Se você nunca viu, tá aí. Está acontecendo uma batalha épica entre os humanos, liderados por Cartman, e os elfos, liderados por Kyle. À primeira vista, a história não parece ser grande coisa, mas sinceramente me deixou muito satisfeito com plot twists hilários, traições, vinganças, conspirações de Taco Bell, coisas tomando proporções épicas, lógico, né? Tudo daquele jeito super galhofado e escrachado, mas eu gostei muito da história mesmo. Deixa no chinelo muito game sério por aí. O tempo de campanha do jogo gira em torno de 8 horinhas. Eu demorei um pouco mais porque eu fiquei tão investido, quis fazer muita coisa, acabei fazendo quase tudo. Demorei 12 horas pra acabar. O sistema de combate é estilo RPG de turno, bem parecido com Mario RPG. Como assim, você me pergunta? No meio das ações, você precisa acertar o tempo, tipo Quick Time Events, para dar dano crítico ou continuar uma sequência de ataques para tirar o máximo de dano possível. Lembra muito mesmo. Sendo RPG e comédia, o jogo é uma sátira de tudo e não para de zoar todos os RPGs o tempo inteiro. O Senhor dos Anéis, Skyrim, Zelda, Pokémon, Final Fantasy, todos os grandes RPGs. É muito engraçado ver as franquias que eu tanto amo serem zoadas dessa maneira. Lógico que o jogo é uma viagem do caramba, assim como no desenho. Sem limites para o humor, muita risada garantia. Eu ri do começo ao fim do jogo. Para aproveitar melhor o jogo e as referências do desenho, é preferível sim que você conheça o desenho. Se não, vai se divertir muito também, mas não vai extrair o máximo das gargalhadas do game. Você começa criando o seu personagem e você cria o seu
próprio personagem de South Park, o que é bem legal. No começo do game, não tem tantas opções de customização, mas dentro do jogo você acha vários e vários e vários itens que abrem o seu leque de maneira muito grande, várias possibilidades. Bem no comecinho, você pode escolher a classe do seu jogador, que são elas: lutador, ladrão, mago e judeu. É claro que eu escolhi judeu, né, velho? Quem não vai jogar de judeu? E você vai ser zoado o jogo inteiro por causa disso. E também não importa o nome que você escolha pro seu personagem, Cartman sempre vai dar um apelido bem carinhosinho pra você. As classes, elas influenciam apenas nas habilidades que seu personagem vai ter no jogo. As armas e armaduras você pode equipar em todo mundo, independente da classe. No seu grupo, você só usa um amigo por vez e você vai liberando eles conforme avança na história. São eles Butters, Kenny, Stan, Jimmy, Kyle e Cartman. Todos eles têm suas classes e poderes definidos. E também tem poderes especiais fora da luta. Por exemplo, o Kenny, além de ser meio imortal nas lutas, como ele é uma princesa, ele consegue seduzir e atrair os inimigos. O Butters cura. O poder que eu achei mais legal é o do Jimmy. Ele tem acesso a áreas de deficientes físicos. Além disso, também tem as invocações. Você ganha elas fazendo quests para elas, o Cocozinho, Jesus, entre outros. Eles entram em cena e matam todos os inimigos e logo vão embora. Mas não podem ser usadas em lutas contra chefes, é claro. E você só pode usar eles uma vez por dia. O jogo inteiro, para explicar melhor, o jogo inteiro se passa em apenas 3 dias. Para poder invocar ele de novo no outro dia, você precisa ir lá e conversar com o Jesus, com o Cocozinho, com a invocação de novo. O level máximo do jogo é level 15. Cada level que você passa te dá um ponto de skill para você distribuir nas suas habilidades. Escolha bem porque elas são limitadas, né? A minha skill favorita no jogo do judeu, porque eu joguei de judeu, né? Lógico. Era a ruína rodopiante level 5. Ela estraçalha o campo de batalha, muito boa e apelona mesmo. As pragas também é legal, então se você for jogar de judeu, já tem uma dica aí em quem investir. Existem muitos equipamentos, muitas armas no jogo. Você pode pegar eles em loots escondidos que você só acha explorando o mapa bem direitinho. Uma coisa bem legal nas equipes é ver a imaginação da molecada. Eles usam de tudo disponível para fazer armas e armaduras, é muito legal mesmo. Você pode aprimorar equipes com retalhos. Na maioria dos RPGs, quando você equipa uma runa, ela é vinculada para sempre àquela arma. Em South Park, não. Você pode colocar e tirar a runa de qualquer arma ou armadura a qualquer hora do jogo. Então pode ir colocando aí, testando a maneira que você quiser. Pela primeira vez na história, a gente vê como é de fato a cidade de South Park e todas as suas localizações. Depois do jogo, os próprios criadores estão usando esse mapa para guiar também o desenho. Então, em primeira mão, no jogo. O mapa disponibiliza também um sistema de fast travel nas 3 ruas do jogo, é. Não é um mapa muito grande não, mas você pode entrar praticamente em todos os edifícios dele, explorar a casa de todos os personagens de South Park, é muito legal. O jogo tem praticamente 2 colecionáveis. Os primeiros são os amigos, que são no total 121 amigos que você pode ter. Eu não consegui pegar todos, fiquei em volta dos 100. Você precisa falar com todos que vê pela frente para adicionar ele no Face e Twitter. Algumas pessoas só vão se tornar seu amigo se você já for bastante popular, e outras só depois que você fizer quests para elas. Aí você me pergunta, mas para que fazer amigos? A cada 7 novos amigos, mais ou menos, que você faz, você ganha um benefício: curar mais, ter mais life, ter mais mana, dar mais dano de fogo. Deixe seu personagem mais forte, além, é claro, da popularidade em South Park. Quando você fica muito popular, você vai passando e a galera vai te puxando o saco, é muito louco. Os outros colecionáveis são os Shinpokomons. É uma paródia lógica de Pokémon, né? São uns bonequinhos espalhados no jogo todo que você sai catando, procurando por eles. No fim, quando você pega todos, você ganha um troféu e alguns novos amigos. São no total 30 Shinpokomons. E alguns deles você só vai ter a oportunidade uma vez de pegar, em quests específicas, então fique bem atento se você quer capturar todos.
Também existem as magias de exploração. Você pode, por exemplo, usar o arco e flecha para interagir com os itens do mapa para abrir caminho ou derrubar itens inalcançáveis. Usar também magia de diminuir de tamanho ou a sonda anal para te teletransportar e dar ordens para o seu grupo, aquelas ordens que eu já falei antes para os seus aliados. Como você é o escolhido no jogo, você tem a poderosa magia do Pum em suas mãos. Quer dizer... um fuso rodar de Pum. Você usa ele para explodir objetos para dar passagem, fazer um peidinho explodir como isca para abrir o caminho, ou até a grande explosão Nagasaki. Apesar do mapa não ser tão grande, o jogo é um mundo aberto. Desde o primeiro momento você pode sair explorando tudo, e foi o que eu fiz. A ambientação do jogo é muito boa, é igual ao desenho, os gráficos são lindos, a música também, um coral de vozes dos personagens do jogo bem épica e engraçada ao mesmo tempo, com uma atenção especial pro Canadá. Quem já assistiu South Park sabe que eles zoam demais o Canadá, e no jogo não foi diferente. Eu queria mostrar pra vocês aqui como eles representaram o Canadá no jogo, mas eu não vou, porque eu acho que vai tirar a experiência de quem jogar, e eu quero que quando vocês entrem lá, vocês tenham isso pela primeira vez, que é muito legal. Então eu não vou colocar imagens do Canadá, mas é muito engraçado mesmo, os caras são demais. Né? O jogo é muito fácil, tá? Ele é um RPG, mas os caras deixaram um jogo bem casual mesmo, ninguém deve ter problema algum pra finalizar o game. Além das runas que você pode colocar e tirar quando quiser, os equipes para todo mundo também, independentemente da classe. Você pode, por exemplo, usar itens e não perder o turno ainda podendo atacar na mesma rodada. Ainda, depois da luta, seu HP é totalmente recuperado. E além disso, tudo que você pode interagir no jogo é amarelo, facilitando bastante a sua vida. Então essas coisas deixam o jogo bem casual mesmo. É um passeio, não tem praticamente dificuldade. Em resumo, o jogo é muito bom, muito engraçado mesmo, fiel demais ao desenho. Para fãs de RPG, para fãs de South Park, é um must. Sério, não pode perder. E para todos os outros, joguem também, porque vocês vão se deparar com uma história super legal e original. Personagens muito bons, vão rachar o bico de tanto rir, do começo ao fim, vocês vão amar. Não é à toa as notas muito altas que ele recebeu nas críticas. Gostei demais do jogo, joguem. É isso aí, doideira, deixa aquele like maroto. Se você é novo no canal, se inscreve aí pra acompanhar minhas reviews de games, minhas indicações de filmes, reviews de animes, séries. Abraço pra todos vocês, galera, beijo no fundo do coração. Fui-se!